sempre. Eu e os nossos monstros queremos lhe agradecer por ter aparecido no nosso show. Obrigado, Caco. Sabe, eu nunca encontrei um monstro que eu não gostasse. Acredito nisso. Ei, posso lhe fazer uma pergunta? É claro. Bem, em todos os filmes de terror que fez através dos anos, você sempre se transforma num vampiro. Ora, como é que faz isso? Isso é tão horripilante. Bem, Caco, se me perdoa a falta de modéstia, isso é exatamente a habilidade do ator, sabe? Exige uma enorme concentração, anos de treinamento físico e emocional e um tremendo esforço mental. Entendeu? Nada. Pois imaginem só se ele tivesse entendido. Eu pensei que a bruxa da sua mulher viesse hoje. Mas é que ela não pode vir. Mas o resto da família veio.